But thank you.
problema. Não, ele tá esperando outro manobrar. Não, o ônibus lá embaixo. Tá esperando manobrar, ó. Não, ó, tá parado. Esperam parar tudo lá pra manobrar, ó. Parar pra tirar foto. Não, não precisa tirar foto. Estou filmando. Eu tirei lá em cima. Descendo, vai. Não precisa parar. Aqui, eu tô pegando, não precisa parar, eu tô pegando. Aqui não é parada. Não faz mais isso. Eu já perdi um caminhão atrás.
absorver, né? Quase atropelou. Falta de respeito. Tá indo lá na frente, é o triste aí, o Cristiano. Cara da moto, você tá de